problemas assolam o mundo e as pessoas não encontram caminho certo. Tentam a sorte em busca de vida, encontrando mortes, batalha perdida. Fale com Jesus outra vez, insista mais uma vez, que Jesus te dará a solução. Fale com Jesus outra vez, insista mais uma vez, que Jesus te dará uma vida sem morte. Então, quantas mortes, quantas maldições que persistem em destruir seu pobre coração. Dobre os joelhos e entregue-se a Cristo, e Ele cumprirá o desejo do teu coração. Coração,